Senhor, me proteja daquilo que eu não vejo, do que eu não ouço, do que eu não sei, mas o Senhor sabe. E obrigado por cuidar de mim, porque até na porta fechada, eu sei que sou protegido pela tua mão direita vitoriosa. E mesmo eu não merecendo, e não sendo digno do seu cuidado, eu sei que a sua graça e a sua proteção têm me acompanhado. Mesmo em meio às dificuldades, em meio às batalhas, eu sei que és comigo e que posso confiar em ti. Sei que se não fosse a tua mão sobre minha vida, batalhas já teriam me parado, pois tu tens me dado forças, tu tens me livrado do mal e tirado dos meus caminhos.